Tirar a foto do seu carro. Pronto. Ó, que bonito! O cavalo ficou outro cavalo. Tinha que sair parar aqui e subir nele pra pegar a mãe. Mãe. Oi? Oi. Mãe vai aparecer nesse vídeo porque a gente tá aqui na cidade que ela nasceu, que ela viveu. E agora a gente tá indo na casa que ela morava, aqui em São Félix de Minas. Onde eu nasci. Onde você nasceu? Você nasceu nessa casa, não, sim, né? Eu mais três irmãs. É. Então vamos lá, gente. A gente vai lá ver a estrada de chão, mas tá bem boa a estrada. Aqui onde a gente tá passando é onde você ia pra escola, é, mãe? É, andava esse pedaço todinho aqui, a pé, 40 minutos pra ir pra escola. Todo dia? Todo santo dia, pra estudar. Estudava que horas? Noite. Mas estudava à noite, que de dia tinha que trabalhar. Esse dois pés de manga aqui, direitinho, pois na época de política, Tucaia, morreu muita gente nesse pedacinho. Credo. É um pedacinho triste. Pedaço da Tucaia. É, um pedaço da Tucaia. Agora eu vou dirigir, gente. Tchau. Aí, conta, pode contar. Isso aí pode ter problema. Ah, então deixa. Deixa quieto. Deixa quieto. Nem tudo a gente fala. Hoje tá tendo cavalgada, 20ª cavalgada aqui de 27. São Félix de Minas. Lá tava 20ª. Tá, na placa tá 20ª. Se é 27ª, aí tá sem placa. Ó, gente, a vinha. Aqui é bem gostoso. Aqui é bem fresquinho, bem mais fresco que Valadares, apesar de ser perto, 60 quilômetros. Aqui é bem, ó, esperando leite. As vaquinhas, Lucas. Esperando o caminhão do leite passar. Ó. A vaquinha está ali em cima. Ai, casinha linda, amarela. Linda. Ó, que casa linda. Então, essa matinha aqui, ó. Quando a gente era criança, a mamãe gostava muito de cantar, a gente ouvia muito rádio. A mamãe cantava muito louvor, muita música da igreja católica. E ecoava, era tão bonita. A avó tinha uma, a avó tinha uma voz bem linda, forte. Bem aguda, bem forte. Chegando. Olha. Chegando. Tá chegando já, gente. Eu vou falar pra pedir a casa de volta, que eu quero essa casa. Não foi uma pessoa da família que comprou, né? Outra pessoa que comprou, mas que recebe a gente super bem quando a gente vem aí. Tomara que ela gosta a mesma de, coisa, né? De mostrar a casa. Tomara que hoje ela esteja aí, porque tá tendo cavalgada. E que a gente consiga gravar pelo menos um pouco. Vamos descer aqui, ó. Nossa, cachorro tem que ter, né? Ali era a casa de quem? Da tia da minha mãe. Aquela casinha no final. Cinco filhos moravam pra cá. Agora nós vamos pra cá. É? É. Melhor você ir na frente. Tá. Tá. Olha aí a Silvia Maria. Silvia Maria Gomes dos Santos. Nascida. E criada. Que dia que você nasceu? 30 de janeiro de 1966. Uma coroa enxuta, bonita. 5 horas da manhã, nasceu essa gata aqui. Pequena, né? E por coincidência, depois tive Nayara e a Nayana também. É. 5 horas da manhã, o parto. E minha mãe que nasceu. Coisa, né? Nasceu no mesmo horário que a mãe. Ah, o seu menino tá lá. A gente vai lá. A pessoa comprou a casa, não é a mesma, não é da família, como eu falei, mas recebe a. Vai receber a gente, eu espero.
Depois, a gente vai tentar parar para a mãe contar um pouquinho da história dela, como é que ela nasceu, como é que era a família, quantos irmãos, tipo o vídeo Chica Abelha. Mas porque eu quero ter esse vídeo para mim, vou compartilhar com vocês, mas é um vídeo que eu tenho para mim, para eu ter a história da minha mãe guardada. Mostrar para os meninos e tudo mais. E eu tô andando aqui, ó, doidinha com esse chão cheio. Gente, olha aqui. Cheio de mica. E pedra branca. E eu quero depois pegar, né? Que o pessoal daqui deixa pegar. Tem cachorro que morde. Viu? Opa! Chega! Tá lembrando de mim? Tá nada. Eu vi a sua dieta. Ah, eu vi a sua dieta. Vim, eu, minha filha, meu germo, minha esposa. Manda Itamar. Filha da dona Guidinha, uma sol de novo. É filho de gente boa. É isso, bebê. Que tem essa menininha bonita pra mim dar? É um menininho, é o Lucas. É o Lucas, só é cabeludinho. Bom dia. Vocês não vão pra cavalgada, não? Tá arrumando pra ir? Eu tô proibido de andar a cavalo, bobo. Oh, meu Deus. Eu tô, o médico falou comigo pra me evitar. Ó, oh, bom dia, não sabe nada. Bom dia, tá bom? Nem eu sei. Mas o médico passa pra cá. O médico me proibiu. De andar a cavalo, aí a coluna minha, pô. Que proibição ruim, hein? Só sério, eu gosto, todo ano eu ia. Tão bom, né, andar de cavalo? É bom, pô. Aí, ó, a nossa casa era aqui, ó. Ah, tá, essa era a sua casa. Fica bem aqui que eu vou tirar uma foto sua. Vamos lá, Lucas. Você sabe qual é o caso? Eu disse quanto é o seu, né? Tira a foto, nem cumprimentou o dono da casa. Sorriso. Sorriso. Aí, é... Isso aí. É porque o cabelo dele é compridinho, depois nós vamos cortar. Não, mas ele é muito lindo, beijo a Deus, que cabelo lindo. Ele é todo lindo. Não, mas tem hora que eu não reparo as coisas, não. Mas depois que eu vou prestar, tem hora, daí eu ia, daí depois você manda ele entrar, que eu vi que era um menino. Mas eu não sinto vontade, não, mas aqui também passa aqui, vovó. Passa aqui, é cavalgada, né? Eu vou fazer lá pelo vaguinho. Só o senhor não vai ser assim, passa lá no vaguinho e sai aqui. Ele tá aqui explicando que deu cupim na casa, que tá caindo. Essa casa é bem antiga, gente. Quantos anos tem essa casa, mãe? Tem muitos anos. Essa casa tem uns 80 anos. Meu Deus. Pô, acho que ela tem mais porque eu vim aqui. Não, mas foi a mamãe que construiu. Quem nasceu foi eu, a Sônia. Não sei quantos anos que eu tinha. Eu, a Sônia, ali, Sueli, era, ali era muito diferente, era tudo quatro muito mais bem dois. Arrumado que era. Muito bem arrumado ali na casa do seu... No mínimo 70 anos. É. Ué, eu tô com o que nem eu tô não, com mas a vamos ver minha mamãe morava ver, lá no alto do... Vamos ver que eu tava... Vamos ver que eu tava com uns 10 anos, eu tô com 80, né? Eu vi então tem uns 70, com 17 mesmo. Anos. Ela era muito bonita, sabe? Quando eu vim para São Félix, eu estava com 17 anos, eu fui tendo isso. Eu tinha 8 meses. Mas era tudo novo. É de uns 4 mais novos. Pois é. Eu era que tinha essa pra mim, que eu via tanto. O que foi, meu bichinho? A casa que a vovó morava. Tinha pé de maçã. Olha, gente. Não, se eu contar o seu caso, pé de maçã, eu fico com você. Mamãe, ele estava com 200 maçãs. Aí o Pedro chegou, um sobrinho dele, que veio lá de Mantena. Chegou, ele falou assim de manhã assim, ô tia, é tempo de podar a planta, né? O Pedro falou, tá, é. Eu vou podar uma hora dessa, acho que amanhã eu podo. Nós foi pra rua, quando nós chegou, ele foi podar o pé de maçã, cortou ele. Podou e deixou ele... Tipo quando fica de fêmea pra macho, como é que é, gente? Cortou ele. Ele ficou improdutivo. Aí minha filha... Que dó, né? Minha filha, não, mas não, ele, eu cheguei, daí uns dois dias, eu esqueci, eu tava lá e eu mexendo pra cá. Eu vi, eu tava caído, ele cortou, você parou mesmo. Foi até bom que eu não ia ficar prestando dizer assim. Menino, mas eu fiquei com a dó. Eu tinha tanta maçã. Poxa, eu tinha vida. Tanta coisa com o pé de maçã, Deus me livre. Nossa, que tem muita planta, né? Eu tinha muita planta, mas agora já tá.
Mas também aqui agora deu um sol, menino. Nossa, que caiu uma chuvinha esses dias, agora, né? Graças a Deus. Não, minha filha, sexta-feira passada, começou com quem não queria nada. Choveu até, choveu terça-feira agora. Bom, choveu, demais. Choveu uma chuvinha boa demais. Menina, tava precisando, né? Tava assim. Você limpava, não limpava, nada parava limpo. Eu falei, gente, como é que vamos fazer? E a gripe agora? Na negressa só via tosse. Eu peguei essa gripe. Agora que eu tô melhor. Minha filha, nem parece que é gripe. Febre, o pessoal... tudo cramoso, o convite tinha passado, mas tinha vindo outra coisa. Eu falei, ô gente, vamos pedir a Deus. Eu duvido, não. Vamos pedir a Deus pra Deus abençoar que isso some, né? É. Mas tem muito jacu aqui? Faz assim, aí derruba essa. Olha, Lucas, a vovó pegou. Cada vitela, laranja. Assim, ó, jacu bonito, ele não pode matar agora? Hoje não. Não, boba, agora. Vou matar não, que se matar é crime ambiental. Tem anos que não mata. Não, ia ser muito bonito pra exana. Já tem que ter hora que faz muita bagunça. Hoje estou fazendo um vídeo super especial, que não é só para mim, para compartilhar com vocês também um pouco da história, das minhas origens, que é a história da minha mãe. Estou aqui na casa que a minha mãe morou. Minha mãe nasceu aqui, foi criada aqui. Eu estou aqui hoje. A pessoa que mora aqui não é da família, mas deixou a gente vir aqui. Então é isso, sejam muito bem-vindos a esse vídeo especial aí sobre a história da minha mãe e as origens dela, a casa que ela morava. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. A gente está no município de São Félix de Minas, que fica a 60 quilômetros de Governador Valadares. Cidade muito gostosa. Pelo IBGE está falando que tem 3 mil habitantes, mas é mais, tá? Eu acredito que tenha 5, 6 mil habitantes. Porque faz tempo que foi feito o censo aqui. Cantinho, gente, olha que delícia. Minha mãe cresceu aqui. Então, eu estou muito emocionada. É muito especial, tá aqui, ela tá aqui conversando com a dona da casa, que é uma senhorinha. Estão conversando lá. Então, vamos começar aí o vídeo, pra vocês entenderem. Tô falando só que em contexto, pra vocês entenderem onde é que eu tô, o que que tá acontecendo, tá bom? Depois vou tentar parar com a minha mãe, pra ela contar um pouquinho mais da história dela pra vocês. Essa aqui é a casa, ó, que minha mãe morava. Ela, meu avô, minha avó, mais 7 irmãos. Eram 8 filhos e um casal que morava aqui nessa casa. Gente, a hortinha dela, coisa mais linda. Eu vou pegar desse cosmos que eu não tenho. Olha que maravilhoso. Aí daqui a pouco eu vou tentar conversar com a minha mãe. Deixa eu ir pra um lugar mais silencioso ali e tentar conversar. Mas vou mostrar pra vocês a hortinha. Que é linda. Cheia de florzinha, gente. Olha que gostoso. Olha esse lugar. Dá vontade de ficar aqui, né? A gente veio só rapidinho pra não incomodar muito eles. Mas eu queria mostrar pra vocês. Toda qualidade. Nossa, bonita demais. Olha lá os bichinhos. A casa aqui, ó, as galinhas, ó. A vacona ali. Ó, Lucas. Essa é a casa da vovó Silvia, que a vovó Silvia morava. Essa casa aqui, ó. Quando ela era pequenininha. O cachorro brabo ali, vem cá. A vacona ali, ó. Fala amor com a vaca. Aí, vamos lá ver a vaca. Olha, Lucas, pedrinha bonitinha. Nossa, tem muita pedra no chão aqui. Tchau, obrigada, viu? Obrigada pelas mudinhas. Olha aí, gente, ó, tô levando. Encheca a casa de flor, né? Bom? Bonito, vou ver, eu também contar com coragem pra estar levando. Cadê seu caminhãozinho? Você pegou? Não, o caminhãozinho dele ficou lá. Vamos, Lucas. Gente, a gente não conseguiu parar lá pra conversar, porque eles querem ficar conversando. E seria falta de educação. Falar assim, ai, para de conversar que eu preciso gravar, né? Então, a gente vai lá na cavalgada agora. Que tá tendo cavalgada hoje aqui de São Félix.
Aí depois a gente para, provavelmente lá em casa ou na casa da minha mãe, pra ela contar a história dela pra vocês. Mas foi muito bom vir aqui. Esse lugar é lindo. E essa casa que você tá vendo aqui atrás, que agora é linda, maravilhosa, a estrutura é a mesma, mas minha mãe falou que a casa é outra, mudou bastante. Mas essa aqui é a casa da minha bisavó, que já faleceu. Em casa, a avó da minha mãe morava aqui. A minha avó morou aqui muitos anos, casou e foi morar ali na frente. A casa que vocês viram, que eu falei que era da minha avó, ela que construiu, gente. Minha avó construiu aquela casa mais ou menos 70 anos atrás. Minha avó materna já é falecida, ela faleceu ano passado com 94 anos. Era uma pessoa muito, muito importante na minha vida. Então eu queria vir aqui, pena que eu não vim antes com ela, mas consegui vir agora. A mãe tá vendo os pés de manga, que chupava manga, que até ficar triste. Uns 200 anos. Pé de manguinha. 300 anos. A gente vai ter que vir aqui na época da manga, mãe. Vamos vir sim. Chupar a manga até ficar triste. Vamos vir aqui com mais tempo depois. É, a gente vem com mais tempo, que a gente quer ver a cavalgada hoje, né? É. O que foi? Lembranças? Lembranças do passado. Não, lembrança bem fácil e feliz. Você infância foi feliz? Muito feliz. Falei com o pessoal que depois a gente vai conversar pra você contar um pouco da sua história. Beleza, deixa com nós. Olha os cavalos, é um monte. Visitar o tio do meu pai agora. A cavalgada tá chegando aqui. Vou filmar a cavalgada pra vocês também. Gente, olha que coisa mais linda essa casa. Cheia de plantinha. Ai, o cachorro. Para de ser brabo. Chique pancadão, do jeitão que a galera gosta. Rosco clarinho, rasgava baixão. Era um trem noturno que vinha apontando e logo parando na velha estação. Olá, eu sou Joaquim Dolentino, um abraço pro senhor, viu? Deus abençoe em nome desse grande prefeito, nosso vice-prefeito. Receba um abraço desses dois. Lá vem mais, gente. E peguei uma mosca logo que com dó de Elias, já ajudou. Opa, moça bonita. Tarde. A outra comida na boca. Cavalo, né? Mãe, e aí? Bonito demais, né? Ano que vem a gente vai vir montando no cavalo. A minha é todo mundo, a família toda. Vamos vir, todo mundo. Esse é o tio Joaquim que tá ali, ó. Vamos alugar o cavalo. Tio do meu pai. Aqui tem um monte de plantinha. Ó. É bom o cavalo? Mãe, cuidado com o Lucas. É, mãe, é três animais. Gente, olha que lindo essas flores.
Você tem um cavalo, é, tio? Que bem, vamos contratar o cavalo dele pra gente não cavalgar. Vem, Lucas, vem aqui. Ó, tá passando cavalo ainda. Já passou por mais de 1.000, gente. Sério, passou cavalo demais. Eu não sabia que era tanto, não. Ó, o tio Joaquim ali. Mora aqui desde sempre. Aqui do lado dessa casa tem outro terreno com uma casa bem grande. É, filho. Era a casa da minha bisavó. Depois, quando passar lá na porteira, eu vou filmar pra vocês verem. Gente, tô filmando aqui um pouco do quintal pra vocês, olha. Gatinho, tem muita fruta mesmo. Vou tentar descer e mostrar pra vocês um pouco. Tô de sapato fechado. Ó, laranja aqui, babosa. Mamão, algodão. Pitaia, olha que coisa mais linda, gente. Eu quero voltar aqui no mês de dezembro, porque é a época de manga. E a manga daqui é a melhor que eu já comi na minha vida. Ó, o pé de jabuticaba. Todo floridinho. Olha isso, gente, que delícia. Muito gostoso. Como eu falei pra vocês, é que são tios do meu pai. Minha mãe nasceu aqui, meu pai tava sempre aqui, porque a avó dele morava na casa do lado. No caso, a minha bisa, que já é falecida também. Ó, aqui tem isso aqui, que é a punk, né? Que eu sempre falo pra vocês. Ó, que linda que tá. É... capsoba e capeba, eu chamo de capeba. Ó, ali ora pro nobis, bem bonito também. Aqui, ó, as folhonas. Comer uma aqui, né, já que eu tô aqui. O alecrim, ó, que violão. As cocôzinhas ali, aquela laranja de fazer doce, não sei se vocês conhecem. Ó, laranja grandona, mamãozinho. Ó, bem gostoso. Aqui tem daquele limão, ó, limão cravo. Ó, que delícia. Gente, é bom demais, né? Nossa, eu num lugarzinho desse aqui, pra mim, não precisa de mais nada, gente. Precisa de internet pra poder postar os vídeos pra vocês, mas não precisa de mais nada além disso. Ó o tamanho da babosa. Aqui é muito bonito, muito gostoso. Tem muitos anos que eles moram aqui, por isso que é assim também, né? Ó, os pezão de manga aqui. A gente tava tomando cafezinho ali. E agora a gente vai seguir viagem. Como falei pra vocês, amanhã, chegando em casa, eu converso com vocês sobre... eu faço um vídeo sobre a história da minha mãe. Que aí já consegue ficar com os meninos. Um monte de abóbora, gente. Ela perguntou se a gente quer abóbora que ela tá dando pros bichos. Olha aí. Que delícia. Eu vou querer uma só pra fazer comer, lógico, e tirar semente também. Tem umas vaquinhas ali. Ó, acho que eu vou pedir um pouquinho de esterco pra eu pôr na minha horta. E é isso. Ó, que gracinha, gente. Muito lindo mesmo. Casa muito gostosa. Como é que foi? Isso é qual abóbora? Isso é abóbora. Abóbora. Abóbora de comer. Nossa, muito bom. Deixa eu pegar mais bonito ali. Deixa eu fazer doce. Eu vou tirar a semente também, plantar lá. Tem muita história já. Só parei aqui que a gente não vai entrar, porque a gente tá bem atrasado. Mas essa aqui é a casa que era da minha bisa. Olha como é bonita, gente. Outro dia a gente vem aqui. Com mais tempo. Só pra mostrar pra vocês. Aqui é a casa da minha bisavó. Minha mãe já veio muita festa aqui com meu pai. Os primos, o povo todo da família.